Bom, hoje quem nos conta a sua história é um estudante do curso de bacharelado de Educação Física, aqui da UFG. Eu moro aqui perto, então eu sempre tive um contato com a UFG, mas nunca com essas instalações e nada, só passava aqui ou pedalava, mas depois que eu entrei na UFG eu realmente conheci as instalações e amei o lugar. Entrei em 2017 pelo Enem e aí de lá até aqui eu venho focando muito em estudar muito. Fiz o primeiro período tranquilo, entrei na Associação de Atletismo, que é a equipe aqui da UFG. Também fui pegando monitoria de atletismo, monitoria de corrida e caminhada orientada, voluntária. E sempre focando nos estudos também. E chegando aqui 7 horas da manhã, indo embora 6 horas da tarde. E só que sempre gostando muito de tudo. E agora estou com a monitoria efetiva, já tem um ano. E estou gostando muito de fazer tudo aqui. E não só dar a monitoria ou estudar aqui, mas aqui é um lugar que te promove várias oportunidades, abre várias portas e se a pessoa souber aproveitar, é muito bom. A equipe de atletismo é a equipe de atletismo Raios, que antigamente, antes de virarmos associação, a gente era uma equipe de atletismo aqui vinculada à UFG, chamava a equipe Raios UFG, que era composta por estudantes da educação física. E aí, com o tempo, veio o pessoal, por exemplo, da enfermagem, do teatro, e que foram compondo a equipe. E aí a gente participava do Campeonato Estudantil, Campeonato Brasileiro Estudantil, inclusive indo para a Bahia, conquistando várias medalhas. E é uma experiência muito boa participar do atletismo. É algo muito satisfatório, apesar de que a gente tem que ter um pouco de mais de dedicação, mas é muito, muito bom participar da equipe. É muito gratificante fazer parte dessa unidade, e te abre várias portas, te apresenta vários caminhos que você pode seguir e que te acolhe realmente e você aprende a ser uma pessoa melhor e já criar as oportunidades para a sua vida. E é muito gratificante fazer parte de uma faculdade com uma estrutura tão boa. A permanência aqui na UFG eu devo muito aos meus pais, né, que sempre me incentivaram. Mesmo quando, apesar da fama do curso de educação física não ganhar muito dinheiro, meus pais sempre me apoiaram e falaram, não, o importante é você ser feliz, né? Então eu agradeço muito aos meus pais, aos professores também, que sempre apoiaram, deram incentivo. A professora Florence do atletismo, que ajudou muito, também o professor Gustavo de Conte. Eu sou o Rocinho, faço bacharelado em educação física na UFG e essa é a minha história.